sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu estou na cidade maravilhosa, na praia maravilhosa de Imbituba, melhor falando, na vila de Ibirapuera. Eu quero te mostrar uma casa incrível, com preço e condições inacreditáveis, que você só vê aqui no canal, só vê aqui comigo, Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Gente, eu estou a 3 km do centro do Rosa, nós estamos a 4 km do Ouvidor, 4 km da Praia da Barra e Praia da Luz e 18 km da famosa Garopaba. Gente, vem comigo conhecer essa casa incrível de 288 metros de área construída, 3 suítes, mobiliada, decorada. Nós temos um chalé aqui para locação de temporada, espaço gourmet, área para o seu pet, garagem para o seu barco. Gente, casa magnífica, a menos de 50 metros da lagoa. Um paraíso à venda te espera. Vem comigo que você vai se apaixonar. Olha só, acabei de acessar aqui pelo portão eletrônico. Aqui à minha direita a gente já tem abrigo para dois carros, gente, ó. Lá em cima do abrigo, tá, gente, nós temos um mirante que você enxerga a lagoa lá de cima, maravilhosa vista lá. Aqui, se você colocar tela e colocar uma planta trepadeira, isso aqui fecha tudo, fica lindo, maravilhoso aqui. Temos o acesso de pedestre lá. Aqui, então, você entra com o seu carro, já estaciona aqui. Eu quero te mostrar esse quiosque maravilhoso que a gente tem, que é um dos espaços gourmet da casa. Aqui a gente tem uma fireplace, nós temos um fogo de chão, como os gaúchos falam, né, no Rio Grande. E detalhe, tá, gente, até já tá aqui, ó, detalhe para você colocar, fazer o fogo e aproveitar, colocar sua carne aqui, fazer aquele churrasco maravilhoso, sentar aqui com os amigos na roda, tocar violão, tomar um vinho à noite, que top vai ser você fazer isso aqui, gente, né? Bem pertinho da lagoa. Olha só, aqui a gente tem um quiosque, eu quero te mostrar. Esse quiosque maravilhoso é um espaço gourmet, protegido da chuva. Você pode estar fazendo seu churrasquinho na chuva. Olha que espaço magnífico, gente, ó. Uma mesa grande. Aqui a gente tem uma churrasqueira já pronta, estilo uruguaia, né? Los hermanos uruguaios aqui. Ó, prontinha. Aqui a pia, tudo em granito, tá, gente? Aqui, mais espaço para você colocar aqui. Olha só que sensacional. Uma casa bem de praia. Uma casa com a pegada havaiana, assim, né, gente? Olha que da hora. Aqui a área verde, você tá cercado pela natureza. Você acorda com o canto dos pássaros. Maravilhoso o local aqui, gente. Que sensacional esse local. É um paraíso mesmo, escondido aqui. Eu... vou ser sincero, não sabia que existia esse cantinho maravilhoso aqui. Me apaixonei, tô conhecendo agora. Olha só, a casa que eu vou te mostrar é essa daqui. Lindo sobrado, uma vista incrível da Suite Master, você não perde por nada. Fica até o final que você vai se apaixonar. Mas antes de mostrar essa casa aqui, eu quero te mostrar esse bangalô, esse chalé. Esse aqui que faz renda de locação pelo Airbnb, gente. Deixa eu te mostrar. A média por casal, em torno de 350, 400 reais, tá? Olha só que lindo, completinho, equipado. Olha só. Maravilhoso, né, gente? Vamos entrar aqui, pra mostrar tudo pra você, bem certinho, explorado aqui. Ó, uma mesinha, uma cristaleira. Aqui o banheiro. Cheirinho maravilhoso que tá aqui, gente.
Tá um cheirinho muito bom aqui, hein? Ó, tem até uma lareira aqui também, gente. Televisor, micro, forno, refrigerador, fogão por indução aqui, gente, ó. Aqui ar-condicionado na sala e aqui dormitório do casal com ar-condicionado também. Olha só que lindo. Vou te mostrar aqui. Ó, ar-condicionado tá ali. Deixa eu sair aqui na varanda. Olha só que varanda gostosa que você tem aqui, gente. Olha só. Lindo, né? Agora vem cá que eu vou te mostrar o detalhe da sua casa. Agora você já viu onde é que você vai ganhar dinheiro, né? Ou aonde você vai botar os parentes. Olha só o tamanho desse pátio, gente. Imagina você jogando bola aqui. O Guilherme estava aqui chutando a bola pouco tempo atrás. Se apaixonou pelo lugar também. Agora ele está curtindo uma lagoa. Tá ali tomando banho, bem pertinho da casa. Olha só o detalhe, gente, ó. Aqui uma rede maravilhosa, que cantinho top aqui, gente, ó. Duas espreguiçadeiras para você ficar zen de boa aqui. E agora eu quero te mostrar a parte de dentro da casa. Olha que varanda. Essa varanda aqui você já achou legal, né? Você vai ver. Vem cá que eu te espero, você vai se apaixonar por essa casa. Então, mais uma vez, seja bem-vindo à sua casa aqui em Imbituba, Santa Catarina, Vila de Ibiraquera. Olha só, gente, ó, que linda. Aqui é a sala de estar, lareira, pedra revestida, bota a lenha ali, faz fogo e guarda o resto da lenha embaixo. Televisor já tá ali, uma mesa para você jogar o seu poker, canastra, pife, não sei o que você joga, carteado aqui, prontinho para você. Aí, detalhe, tá, gente? Essa aqui é a sua chave, ó. Só vem buscar. Anota o telefone, tá aqui embaixo. Marca sua visita, ou nem precisa, você vai ver a casa toda por vídeo. Pode vir buscar a sua chave da sua casa aqui, maravilhosa. Preço mais que especial. Não se faz hoje uma casa com tudo que tem aqui pelo preço que ela está. O preço da casa, tá, gente? Ela tá na descrição, no link aqui. Corre lá, vai lá no site, tem tudo que você precisa. Duas cristaleiras, ventilador de chão, sala de jantar, 8 lugares. Aqui a gente já tem uma cozinha toda revestida de pedra portuguesa, uma ilha, balcão americano, refrigeradora, pia com água quente, fogão cooktop, forno. Gente, casa totalmente equipada, linda, maravilhosa. Se eu fosse você, não perdia tempo. Não perdia tempo, essa casa vai vender rapidinho. Você, amigo, irmão, Argentina, Uruguai, não perde essa oportunidade, essa casa é sua. Sei que você procura muito imóvel aqui, então pode vir buscar, tá aí a sua chance, ó. Bom, aqui, gente, o lavabo, a gente tem um lavabo. Eu vou te mostrar aqui, nós temos uma área de serviço. Olha, bem grande, equipada, máquina lave-seca, mais pia, uma porta ali que sai nos fundos, eu vou te mostrar. Armários, mais um freezer aqui, mais armários atrás de mim, deixa eu dar a volta aqui, mais armários aqui. E aqui, meu cara, ó, olha só que legal, deixa eu te mostrar. Aqui, a gente, à direita já vai subir, mas antes, deixa eu te mostrar isso aqui, ó. A gente tem um pátiozinho fechado, caso você tenha um pet grande, ó, ele pode estar correndo por aqui, tranquilamente, só você fechar aqui, ó, já tem o acesso, ali sai para a área de serviço. E aqui é uma garagem para você guardar stand-up, caiaque, para você guardar a parte náutica, barco. Olha, tem um barco lá, maravilhoso. Eu acho que ele está na negociação, pode estar. Vamos consultar o proprietário. Eu acho que sim, pode ser entregue com tudo que você vai ver. Olha que linda, gente, essa varanda, ó. Maravilhosa, né? Agora vamos subir a parte mais incrível da casa. Você está pronto? Diz para mim aqui se você conhece Imbituba, ou se você já veio na praia de Imbituba, ou qual a sua praia preferida aqui. Praia do Rosa, Garopaba, fala pra mim, eu vou te responder com um coraçãozinho e um comentário maravilhoso que você vai ficar surpreso. Olha só, gente, aqui acessamos a primeira suíte, aqui o banheiro dela, olha que linda. Agora nós vamos acessar o dormitório. São três suítes aqui em cima e as três suítes têm o pé direito alto, então isso é bom, o ar circula, não esquenta. Cama casal aqui, e olha só, gente, ó, todas as aberturas são de alumínio e tem tela anti-mosquito, ó.
E olha esse varandão maravilhoso. O de baixo já era top, mas olha esse aqui, gente. Olha que sensacional. Olha que da hora, gente, isso aqui. Olha a vista, pega toda a lagoa, as montanhas. Olha que lindo. Agora há pouco, vamos ver se tá ali. Tinha uns 6, 7 aracuã aqui conversando. Conversei com eles, queria aparecer no canal. Ficaram com vergonha. Acabaram saindo ali. A natureza aqui, a fauna é fantástica, gente. Aqui a fauna e a flora, sensacional. Então aqui a gente tem acesso à primeira suíte. As três suítes acessam essa sacada, esse terraço maravilhoso aqui. Esse varandão, deixa eu passar aqui por baixo dessa rede. Bem-vindo à segunda suíte. Olha que linda. Segunda suíte. E aqui a gente vai acessar já o banheiro dela. Vou te mostrar aqui, ó. Banheiro todo novo, gente, ó. Tudo azulejo, porcelana, chuveiro a gás. Tudo moderno, contemporâneo, gente. Casa bem conservada. Pé direito alto também. Todos com ar-condicionado. Tá ali, gente, ó. Maravilhosa, né? Olha esse corredor, gente, ó. Que lindo, né? Tem esse detalhe aqui para os passarinhos não bater. Olha que isso aqui ficou. Abre tudo isso aqui, gente. Entra vento daqui, entra vento de lá. Aqui um armário para você guardar roupa, uma rouparia, né? E agora sim, bem-vindo à sua suíte master. Não vou mostrar muito aqui que tem roupas particulares. Aqui nós temos acesso ao banheiro dessa suíte, que é a principal. E aqui o melhor, gente. Olha essa vista que você tem daqui, meu cara. Imagina você deitado aqui, ar-condicionado, os vidrinhos fechados, só cuidando assim a lagoa, as tainhas pular lá no final, os pássaros cantar aqui na volta, né? Que sensação única que você vai ter, né? Olha só, gente, ó. Tudo prontinho, cheirosinho, esperando você. Olha essa vista que você tem aqui. Olha que linda, gente. Maravilhosa, né? Deixa eu te mostrar aqui. Aqui acessa a sacada. Essa aqui é automatizada, também tem tela anti-mosquito. E olha essa varanda aqui, gente. Olha que lindo. Gente, casa dos sonhos. É um paraíso morar aqui, com certeza. Paraíso. 3, 4 quilômetros do centro. Você não precisa ir muito longe para fazer compra no mercado. Gente, que casa maravilhosa. Que lugar maravilhoso. Meu caro, esse imóvel aqui está à venda. Ele estuda receber um imóvel com parte de pagamento, tá, gente? Estuda um parcelamento meio que direto, pouco prazo. E o melhor de tudo, gente, tem um descontaço para você. Você que entrar em contato agora, você vai ficar surpreso pelo preço desse imóvel. Vai lá embaixo, aqui embaixo tem o link, acessa o link lá. Lá você vai ser direcionado para o nosso site, lá tem todas as informações desse imóvel. Só vou dizer para você, você ganhou um desconto maravilhoso. Até os pássaros estão indo voando lá buscar a chave. Você ganhou um desconto maravilhoso, então corre lá, essa casa é a sua casa dos sonhos. Não perde essa excelente oportunidade de fazer o melhor negócio da sua vida. Meu caro, quero te agradecer. Aliás, vou fazer o seguinte, ia finalizar o vídeo aqui, eu vou te levar na beira da lagoa para você ver como é perto a lagoa aqui. Vamos lá? Então vem comigo que eu vou te levar lá. Vamos lá, vamos acessar o portão ali e dali nós vamos à lagoa, que é bem pertinho daqui. Vamos lá então. Olha só, gente, para finalizar o vídeo, estou no portão da casa. Aqui a gente já está na servidão que acessa a lagoa, gente. Vamos lá? Olha só, deixa eu te mostrar aqui. Vamos ver quantos passos deu aqui, ó. Vamos ver. Aí dá menos de 100 passos, você já está com o pé na água, meu cara. Que casa sensacional, que paraíso, que imóvel descoberto. Só aqui no canal você consegue esses imóveis raros que a gente tem aqui em Santa Catarina, gente. Olha só que lindo. Pertinho de tudo. É só você sair da sua casa, dá em torno de 100 passos e você já está praticamente dentro da lagoa.
Vamos fazer aqui, gente, baseado em fatos reais. Olha só. Olha os peixinhos ali, gente. Olha que sensacional. E olha só, meu ajudante resolveu aparecer. Veio para dar tchau pra galera aqui. Gente, água quentinha, maravilhosa. Isso aqui é um paraíso. Você pode pegar o stand-up caípe e sair em direção ao mar aqui, gente. A barra é logo ali. Gente, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Deus te abençoe, te prospere, que você encontre a casa dos seus sonhos. Seja comigo, né? Assim, se Deus quiser. E até o próximo vídeo. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Tchau, gente. Tchau pra galera aqui. Tchau. Até mais.